Fala prevencionista, eu sou o Bruno, engenheiro de segurança, engenheiro ambiental, técnico de segurança do trabalho Deixa eu dar uma olhadinha aqui no volume Seja bem-vindo ao canal SST é na Prática Se você ainda não é inscrito, já clica no botão de inscrição Ativa o sininho aí e me segue no Instagram, dá aquele apoio no Instagram lá Também estamos no TikTok e no Quai Ah, e não menos importante SSTaprática.net. É Tem conteúdos lá de saúde e segurança do trabalho, beleza? No vídeo de hoje eu vou te mostrar como ele se faz a escolha do equipamento de proteção individual certo para cada tipo de atividade. Beleza? Sabemos que o EPI é uma das ferramentas, das formas mais importantes para garantir a segurança dos trabalhadores. Então, no vídeo de hoje, eu vou te explicar ali um passo a passo, básico, para você escolher ali. O modelo correto para cada função. Então vamos entender como fazer isso da forma correta. Fica comigo até o final desse vídeo. Bora para a vinheta! O equipamento de proteção individual é qualquer dispositivo ou produto de uso individual, digamos assim. Produto é um termo meio errado, né? mas é um dispositivo que tem como objetivo ali proteger a saúde e a integridade física do trabalhador. Os equipamentos de proteção individual, os EPIs, eles são regulamentados pela NR6, uma norma que eu particularmente gosto muito. E lá vem as diretrizes para o uso em diversas atividades. Qual a importância dos EPIs? Bom, os EPIs eles vão te ajudar ali, vão... E a proteção contra riscos físicos, químicos, biológicos, né? Ricos, Riscos de acidente vão ajudar na redução da gravidade do acidente de trabalho. Vão ajudar no cumprimento das normas de segurança que são estabelecidas lá pelo Ministério do Trabalho e Emprego. E mesmo com o, todas essas vantagens, o uso correto e adequado de EPI é fundamental para sua eficácia. Bom, existem diversos tipos de EPI. E cada um é desenvolvido para proteger contra um determinado tipo de risco. Vamos ver algumas das principais categorias. A primeira categoria: proteção contra proteção da cabeça. Contra a cabeça não, né? Proteção da cabeça, tá? E aí, o capacete de segurança. Que são usados para proteger contra impactos, quedas de objetos e até mesmo riscos elétricos é fundamental escolher o tipo de capacete certo de acordo com a atividade. Um capacete para eletricista, por exemplo, tem que ter a especificação correta para ser um capacete de líquido em isolamento elétrico. Então tem que olhar corretamente. segundo tipo de EPI para proteção auditiva, os protetores oculares e abafadores, são essenciais para ambientes com ruído muito elevado. E como vai ter a escolha? Como vai ser feita a escolha? Vai ser baseada no tipo de exposição ao ruído. E também no conforto do trabalhador. Tem até protetores com filtros de frequência específicas que podem ser indicados para ruído de impacto, por exemplo. Terceiro EPI: proteção respiratória. Temos ambientes específicos como poeiras, vapores, gases. E é necessário utilizar o um respirador correto que pode variar desde uma máscara mais simples, como uma, uma máscara cirúrgica, ou uma máscara com filtro. A escolha correta depende do tipo de agente. Pode ser um agente químico ou pode ser um agente biológico que vai estar presente no ambiente. E aí vai depender do tipo de exposição. Outro, proteção para mãos e braços. Luvas de proteção, que podem ser específicas para químicos, para corte, para calor, para abrasão. Existem luvas de borracha, luvas de couro, nitrílica, existe uma variedade de tipo de luva. Cada uma, vou deixar minha luvinha aqui. Cada uma projetada para proteger contra um tipo de risco específico. Beleza. Agora que já conhecemos os tipos de EPI, vamos ver como escolher o EPI certo para cada atividade. Que estão os passos que você deve seguir. Passo 1: Avaliar o risco da atividade. É o primeiro passo e é realizar aquela análise de risco, entender quais são os perigos presentes na atividade que vai ser realizada. Isso pode incluir risco mecânico, como queda de alguma coisa em cima de um capacete, ou até mesmo a exposição a uma alta temperatura, né? Um risco um risco físico, ou um risco químico, como manipulação de algum produto perigoso, ou um risco biológico, exposição a vírus ou bactérias. A partir dessa análise, você saberá qual área do corpo precisa de proteção próximo passo verificar a certificação da EPI Todo EPI deve ter o certificado de aprovação emitido pelo Ministério do Trabalho esse CA esse certificado garante que o equipamento passou por testes ali rigorosos está adequado para ser usado em um ambiente de risco ponto importante Nunca use um EPI sem o certificado de aprovação. Próximo ponto: conforto e ajuste. É importante garantir que o EPI seja confortável e bem ajustado ao trabalhador. EPIs mal, mal ajustados podem não oferecer a proteção adequada e ainda causar um desconforto que pode levar o trabalhador a não utilizá-lo corretamente. Outro ponto é treinar para o uso correto. Além de escolher o EPI de forma correta, é fundamental agora treinar o trabalhador, para que ele saiba ali como usar o equipamento de forma certa. Isso vai incluir como instruções de como vestir, ajustar, limpar e armazenar o EPI. Por exemplo, na época da pandemia do COVID-19, que se entrou toda aquela paramentação, máscara, protetor facial, Tyvek, avental, enfim, todo aquele Por Toda aquela proteção necessária foi necessário para os colaboradores da enfermagem, da área médica e treinar eles especificamente como os paramentar, colocar os EPIs e como tirar os EPIs. Foi necessário aquele time para treinar os colaboradores. Bom, e aí, né, a gente sabe que o uso correto dos EPIs no dia a dia da empresa, ele é crucial para prevenir os acidentes e para garantir a segurança dos trabalhadores, mas além disso, o cumprimento da norma, das normas de investimento em equipamentos de qualidade também trazem benefícios para a empresa. E a gente tem vários, né? Redução de afastamento por acidente ou doença, melhora a imagem da empresa, melhora o ambiente de trabalho, fica mais produtivo o ambiente de trabalho e por aí vai. Bom, então você já sabe que escolher o EPI certo é um primeiro passo né, para garantir a segurança no ambiente de trabalho. Não adianta apenas fornecer qualquer EPI, É necessário fazer a escolha correta para que a proteção seja eficaz. Se você gostou desse conteúdo, deixa o teu like, se inscreve no canal SS na Prática e me segue lá nas redes sociais, Instagram, TikTok, Quai, beleza? Um abraço e até mais!